Fala aí pessoal, tudo bem? Aqui quem está falando é o Plankton e sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E no vídeo de hoje a gente vai trazer mais um jogo indie para que a gente possa conhecer aqui no canal. Como sempre, eu só baixei o jogo, não joguei nada dele, mas eu peguei... Cara, esse jogo aqui ele é totalmente diferente dos outros. Normalmente são produtoras que mandam os jogos pra gente, correto? São as produtoras que têm... A quem produz e quem distribui. É sempre essa parceria. Distribuidor, produtora e distribuidora. Normalmente são duas empresas diferentes, ou às vezes é a mesma empresa que faz esse mesmo serviço. Ela tanto desenvolve como distribui. Correto? No caso, quem desenvolveu esse jogo aqui não é uma empresa, são duas pessoas. Isso, o jogo ele foi feito por duas pessoas. Deixa eu pegar o nome deles aqui para não errar, que é o Paul Hellman e Chance Kemplehorn. Eu vou botar o nome deles aqui para vocês verem. Então, eles desenvolveram o jogo e quem está distribuindo o jogo é a 505 Games, que ela é parceira do nosso canal aqui, já mandou alguns jogos aqui pra gente. E a gente vai jogar o jogo Horace. Sim, o Horace ele é um jogo de plataforma e aventura, que ele tem muita coisa assim de retro game, muita coisa assim nostálgica pra galera que jogou os games lá da era do 8-bits e 16-bits, correto? Essa aqui é a sinopse deste jogo. Então, vamos fazer o seguinte. Eu vou pedir só aquele combo pra vocês, aquele que eu peço sempre em todos os vídeos. Se inscreva no canal, clica no gostei, ativa o sininho para receber as notificações todas as vezes que sair um vídeo novo aqui no canal. E você vai fazer o seguinte também, você vai compartilhar esse vídeo aqui nas suas redes sociais e também nos seus grupos do WhatsApp e do Telegram. Cara, fazendo isso você vai estar ajudando bastante o nosso canal, que a gente já está próximo de chegar aos 600 inscritos. De pouquinho em pouquinho a gente está chegando. A meta até o final desse ano a gente vai chegar a 1000 inscritos no canal e eu conto com a ajuda de vocês, tá? Então, manda a vinheta aí da nossa abertura e vamos pro jogo. Fala aí pessoal, estamos de volta aqui no jogo aqui, ó. Horace, o jogo ele é todo pixelado e tá alto pra caramba, né? Vamos ver se tem controle de volume, que é uma coisa que a gente sempre busca nos jogos indies. Pronto, estamos de volta aqui. Deu um bug ali. Que ele não reconheceu minha conta no console, que é isso? Áudio. Tem controle de volume. O jogo ele está em inglês, tá? Ele não está em português. Subtítulos. Áudio extras. Vamos lá, vamos começar o jogo aqui. Vou botar aqui no Save A. Lembrando, gente, que esse jogo ele foi feito por duas pessoas só. Cara, esses jogos pixelados assim, cara, eles acabam me ganhando, mano, pela nostalgia. E normalmente eles têm uma história bastante elaborada. Pô, eu lembro ainda do jogo do Katana Zero, que eu zerei nas minhas lives aí. Que jogo bom, cara. Mas vamos lá, vamos ver como é esse Horace aqui. É todo em pixel mesmo, ó. Os quadradinhos ali.
Ah, o Horácio, ele é um robô. Cara, ultimamente tem pegado bastante jogos assim de robôs, essas coisas assim de máquinas. Ó, o milionário aí. Tomara que não dê copyright nessa música. Essa música eu sei que tem direitos autorais. Ah, esse é o mordomo! Chegou o dono, dono. E aí, mordomo? Vai fazer nada não? Cara. Aqui eu posso andar, ó. Aqui já sou eu mexendo nele, ó. Posso andar tanto quanto com o analógico como com o D-pad. Eu tô com o D-pad pra cima, eu posso olhar pra cima e pra baixo, eu abaixo e olho pra baixo. Vamos chegar devagarzinho. Olha o milionário aí, ó. And so I was born. The first people I remember seeing were the old man, the old lady. Cara. Parece que essa voz foi tirada daquele Voicer do Google. Cara, é a voz do Google isso daí. Ah, agora se eu apertar o X eu corro. O A eu pulo. O B e o Y ainda não fazem nada. O LB e RB também não. O LT e o RT também não. Ah, se eu apertar o A, ele dá pause. Eu sou obrigado a. Pular. Ah, pra simular que o chão é lava, né? Ah, chão é lava. Cara, é a voz do Google isso daí. Capítulo 1, aprendendo a andar. Chegou o cara aí, ó. O cara do derby. Lessons,
so was the old man's brother. He was very quiet, and always seemed to just kind of stare at me. He had lived with the old man for 5 years. The house was so huge they barely saw each other. He preferred instead to stay in his room. Esse cara tem uma cara de boladão, parece que é o traidor da parada esse aí. Ah, ele é o motorista. Ah, ele é o piloto de fuga. E ainda tem uma banda. She was younger. She had been a TV chef. Then, years later, she did a small part in Coronation Street. Mr. Silton said, before she worked for the old man, Alice was quite a hoarder. She kept old newspapers and bicycles, and something about a food in a shoebox. Cara, pena o jogo tá não tá em português. The next morning, the old man gathered everyone together to show them what I was capable of. Porque o interessante desse jogo é a história, cara, nem o gráfico em si. É mais a história. Some important looking people. Two large men, both called Gary, set up what the old man referred to as lasers. He said again, I should try to get from one end of the room to the other, but I shouldn't be worried, as I had a special chip which meant no matter how damaged I was, I couldn't die. He said it was like something that lies in a video game. But when he realized I didn't understand, he said he would explain another time. Tá, vamos lá, vamos jogar aqui. Ah, pulei antes, cara. É que o negócio demora. Ai, caí. Pô, tô sem o tempo da... Aqui, ó. Aqui, uns aqui é rapidinho, ó. Tem uns lasers que são rápidos, outros estão mais demorados. Cara, muita falação também. Vamos lá.
Pronto, consegui passar. Tá, só toma um tutorial para aprender como passa das coisas, né? Ah, no finalzinho. Pô, perfeito. Conquistinha para vocês aí, ó. Cara, a musiquinha estilo 8 bits mesmo, irmão. 8 bits, 16 bits. Ah, os videogames. Ele aprendeu a jogar videogame, robô. Ah, tá. Ó, PlayStation 2 aí, ó. Jogando Pong. Table Tennis. Vamos lá, ele tem tipo uns minigames dentro do. Cara, eu sou muito ruim, mano. Aí. Olha lá, eu sempre erro. Olha lá, mano. Eu nunca fui bom no Pong. Me perdoa, time. Olha lá, tava reto, mané. Olha lá, cara. Fez tabela. Eu
ter que ganhar uma, né? Olha lá. Cara, não acredito que eu vou perder. Porra, é Pong, gente. Não é da minha época, não, mas. Ah, não, eu tava. Não é possível, mané. É Pong, gente. Bora. Boa, 3-0, pô, finalmente ganhei. Heather's birthday was a couple of months later. Her mom and dad had bought her a camera and arranged a day out by the sea so that Heather could take some photos. Although I really don't think she wanted any pictures of me. When the old man asked the professor if he wanted to go, he frowned and said, "I can't believe you want to spend time with that thing. It could Ele é um destroy jogo mais de história, né, gente? E o fato de não estar em português, cara, acaba atrapalhando pra gente entender. O jogo se passa em si, é você controlando ele e esses minigames, né? Although the old lady kept telling me to be careful of the rickety old walkways, it felt like she was telling me off, but I think she was just concerned. Ó, o robozinho chegou. As the old man and I stood on the treetops, I could see something in the distance. I wasn't sure what it was, so I asked the old man. He said it was a battleship that had sunk in the 1940s, but he looked so sad when he spoke about war. I didn't see what happened, but the metal platform head of his planning had collapsed. She was safe, even if lots she was on it, very dangerous. The tide was rising. We didn't know how.
out on because the guard was going to be, so I took the time down and get up. The old man agreed. It said I should be careful, as that it doesn't have infinite lives, but I didn't. Ah, eu tenho que ir lá resgatar a menina, né? Tá. Unconscious, and her leg was broken, so I picked her up as gently as I could. I decided it would be best if I didn't run the rest of the way. Cara, ela tá dormindo aqui. Se der um choquezinho nela, acho que ela acorda, né? Ah, agora tá pesado o boneco. Ele não corre não, ó. Aí. Salve, menina. Cara, a pena desse jogo não estar em português. Porque esse jogo, eu achei interessante, hein? Vamos lá, a menininha tá na cadeira de roda, né? E o cara tá full putaço ali, né? E o outro também tá putaço ali porque tá trabalhando. Once had a doctor know me, we became good friends. We enjoyed the same films and TV. She was also annoyingly good at some of my favorite games. After a while, she became very interested in how I... Eu acho que agora é mais um minigame. As much about me as the old man did, if not more. O robô tá trocando óleo ali. We spent the next couple of months visiting other countries. As when it came to teaching me things, the old man always liked to pick interesting locations. He had explained the basics of mathematics to me at the Great Pyramid of Egypt. Taught me history in the dead of night, surrounded by mysterious giant stones. And even showed me science in action high up in the hot air balloon. This is why I was surprised when the old man took me to a restaurant. It was nice. But it seemed very somber compared to the previous grand locations. He said he just wanted to chat, and this was nice and quiet. Plus, it was his favorite place to eat. We talked about life, the universe, darkness, heaven, everything, really. Then I asked him, why were we here? Why did we exist? He just smiles and said, life is like a game. Just don't expect to be finished anymore. Ai, que pena.
essa vozinha de Google aí. Passa mais do capítulo 1, correto? É muita historinha. Deixa eu pausar aqui. Vamos voltar aqui para as considerações finais. Pessoal, estamos de volta. Cara, o joguinho ele é interessante. Eu gostei do jogo. O jogo dá para você jogar tranquilamente se você souber a língua inglesa, mas você tem que, para você entender a história, entender o contexto das coisas ali. Ele é uma linguagem assim, um pouco mais profunda, um pouco mais adulta. Ali, a história é um pouco mais adulta ali. Então é necessário um inglês bem fluente, onde você tem um domínio bastante da língua inglesa, correto? Cara, seria ótimo se esse jogo ele tivesse a legenda ali. Ele poderia continuar em inglês, mas com a legenda em português. Tivesse a opção de legenda em português, que infelizmente esse jogo não tem. Agradecer mais uma vez a 505 Games por ter nos enviado esse jogo aqui. E vou pedir para você fazer, caso você não tenha feito, fazer aquele nosso combo que a gente pede em todos os vídeos, tá? Você vai se inscrever no canal, clica no gostei, clica no sininho para ativar as notificações para não perder nenhum vídeo aqui no nosso canal e compartilha esse vídeo nas suas redes sociais e também nos seus grupos de WhatsApp e do Telegram, valeu? Um forte abraço a todos e até o próximo vídeo.